Olá, pessoal! Olha, eu aqui de novo com vocês. Eu sou a professora Tayara Santos, de Ciências, e a gente está aqui para retomar a nossa aula. Agora a gente vai ter a aula de número 8 do sexto ano. Bora lá, então. Vou colocar minha apresentação aqui na tela. Vamos continuar falando sobre essas rochas e os minerais. Então, na aula anterior, a gente fez um fast quiz. Vocês anotaram aí as alternativas que vocês acham que são as corretas, e agora vamos para a correção. A pergunta de número 1 era: são tipos de rochas encontradas na natureza, exceto a letra C, litosfera. Porque a letra C, essa litosfera, é a camada rochosa da Terra. Não é um tipo de rocha. Então, por isso que ela é a alternativa correta. Vamos para a próxima. Quando um mineral possui valor econômico, ele é chamado de letra A, minério. A gente viu, né, na aula, quando esse mineral ele possui um valor econômico alto, ele é chamado de minério. Número 3. As rochas magmáticas intrusivas são formadas, letra A que estava certa, de forma lenta e no interior da crosta terrestre. Lembrem sempre, gente, ó, intro quer dizer dentro, no interior. Extro quer dizer fora. Então, a letra A que está correta. Pergunta de número 4. O basalto é um exemplo de letra C, rocha magmática extrusiva. Foi aquele exemplo que eu falei para vocês, que eu botei a foto, que está lá no calçadão de Copacabana, né? Aquela partezinha preta do calçadão que forma aquelas ondas. Aquilo dali é o basalto, que é uma rocha magmática extrusiva. E aí, pessoal, gostaram? Conseguiram acertar muitas questões? Coloquem aqui no chat quantas vocês acertaram, que eu estou curiosa para saber. Bora, coloquem aí. E se vocês não conseguiram acertar muitas questões, não se preocupem. Volta lá na aula anterior, vê ela de novo, estuda mais um pouquinho e pode tentar de novo responder essas questões, tá bom? Coloquem aqui, que depois eu vou ver. Agora a gente vai continuar os nossos estudos. Bora lá. Então, como eu falei para vocês, existem três tipos de rochas encontradas na natureza: as magmáticas, as sedimentares e as metamórficas. A gente já viu na aula anterior as magmáticas, agora a gente vai ver as sedimentares. Então, as rochas sedimentares, elas são formadas a partir do processo de fragmentação de outras rochas. E elas são modificadas devido a um processo que a gente chama de intemperismo ambiental. Esses fragmentos são carregados pela água da chuva, pelas ondas, pelo vento, e eles vão se acumular nas depressões e nas áreas mais baixas em relação às áreas vizinhas. Então, a rocha ela se fragmenta, esses pedacinhos ali, esses fragmentos da rocha, eles são carregados pelo vento, pela água da chuva ou por algum outro fenômeno, e eles vão se depositar no lugar mais baixo em relação às outras áreas. E essa palavrinha aí que surgiu, né, essa expressão, na verdade, intemperismo ou intemperismo ambiental. Isso se refere ao conjunto de processos que causa a desintegração e a decomposição dessas rochas, por meio da ação de fatores como a chuva, como o vento, a seca, o calor tórrido, o gelo e muitos outros. Então, esses fenômenos naturais que causam a fragmentação dessas rochas, a gente chama de intemperismo. Agora vamos lá ver as etapas de formação das rochas sedimentares. A gente já viu que elas são formadas através da fragmentação de outras rochas, então vamos lá ver cada uma dessas etapas. Então, aqui no número 1, a gente está vendo a ação do intemperismo. No caso aqui, a chuva, o próprio vento está fazendo com que essa rocha se fragmente. No número 2, está ocorrendo aqui o transporte desses fragmentos, desse sedimento, pela ação da água e pelo vento. Então, aqui ocorreu o intemperismo, a fragmentação de uma rocha que já existia, e agora essa água da chuva e o próprio vento estão levando esses fragmentos pequenininhos para outro lugar, né? Para um lugar mais baixo. No número 3, a gente está vendo aqui que as correntes oceânicas elas estão transportando esse material que foi fragmentado da rocha, e esse material vai se depositar no fundo do mar. Então, número 1, o intemperismo está agindo aqui, fragmentando a rocha. No número 2,
Esses fragmentos estão sendo levados para uma região mais baixa. E o número 3, as correntes oceânicas estão fazendo com que esses fragmentos se depositem lá no fundo do mar. Olha aqui uma corrente oceânica fazendo isso, depositando esse sedimento no fundo. E aqui no número 4, a gente vê que à medida em que esses fragmentos se acumulam, os novos sedimentos, as camadas inferiores, sob alta pressão e temperatura, transformam-se em rochas sedimentares. Uma coisa que é muito marcante nas rochas sedimentares são essas faixas aqui, essas bandas, ó, tá vendo? Aqui está sendo formada rocha sedimentar no fundo. E cada linha dessa representa uma camada de sedimento diferente, um processo diferente. Por isso que a gente vê várias listrazinhas na rocha sedimentar. Cada uma representa uma época, um sedimento diferente, uma rocha diferente que foi fragmentada, né, numa época diferente. E aqui eu trouxe para vocês alguns exemplos de rochas sedimentares. A gente tem o arenito. Ó, as linhazinhas que eu falei para vocês. Aqui a gente tem o argilito, que também tem essas linhazinhas, só que aqui a gente não consegue ver tanto, elas não estão tão visíveis no argilito. E aqui a gente tem o calcário, que por ele ser mais clarinho, a gente também não consegue ver direito essas bandas, mas dá para ver um pouquinho aqui algumas listras. E uma coisa muito interessante é que as rochas sedimentares têm tudo a ver com os fósseis. Então, durante o processo de formação dessas rochas sedimentares, os fragmentos de rochas que estão sendo transportados pelo vento ou pela água podem cobrir o corpo inteiro ou apenas parte desses organismos mortos, podem ser animais ou vegetais. Por isso, essa matéria vai ficar preservada com o passar do tempo e forma assim o que a gente chama de fóssil. Então, nesse processo, quando a rocha fragmenta e esses sedimentos vão sendo levados, eles podem cobrir um animal que morreu, uma planta também que morreu ali naquele lugar, e isso vai deixar ele preservado, né? Então, com o passar do tempo, com a pressão, ela vai ficar ali compactada e forma o que a gente chama no nosso dia a dia de fóssil. Então, eu trouxe aqui para vocês um conceito do que seriam esses fósseis, né? Que está meio que explicado aqui em cima, mas vamos lá conferir. Os fósseis são restos ou vestígios de seres vivos que ficam preservados em rochas, no gelo ou em outros materiais. Geralmente, esses restos ou vestígios são os moldes do corpo, como a pegada, ou as partes mais duras, como os ossos. Mas também podem ser fezes ou rastros da decomposição desses seres vivos, que vão ficar presos e impressos nessa rocha. Aqui eu estou mostrando para vocês esse processo de formação dos fósseis. Nesse caso aqui, em algum tempo, essa rocha começou a se fragmentar, esses fragmentos, esse sedimento cobriu esse animal que morreu, foram aqui sendo depositadas várias camadas em cima do corpo desse animal, que deixou ele preservado, e depois de muito tempo, né? Tem aqui um paleontólogo, que é esse profissional que estuda os fósseis, né? Que procura esses fósseis, está encontrando depois de muito tempo, tá, gente? Porque não adianta a gente achar que essas etapas aqui aconteceram num curto período, não. É, aqui está mostrando milhares de anos depois, alguém foi lá e encontrou esse fóssil preservado dentro dessa rocha. Agora vocês já podem pegar a pipoca aí do outro lado, que a gente vai ver um videozinho. Vamos lá? Fósseis são registros de seres vivos preservados em rochas. São considerados como ferramentas importantes na identificação de questões como a evolução da vida biológica e a variação do clima no planeta. A transformação de um organismo vivo em fóssil é um processo natural muito raro. Pode levar de milhares de milhões de anos e depende de diversas condições ocorrendo ao mesmo tempo. Assim que morrem, os organismos desaparecem naturalmente pela ação de fungos e bactérias.
Para que ocorra a fossilização, a decomposição precisa ser interrompida, como na hipótese de ocorrer um soterramento rápido que isole os restos orgânicos do ambiente externo. Além disso, também é necessária a atuação de outros processos físico-químicos por meio dos quais, lentamente, os restos orgânicos se transformam em um registro impresso dentro da rocha sedimentar em formação. Muito tempo depois, essas impressões são localizadas e pesquisadas pelos paleontólogos, profissionais que melhor compreendem seu significado. Fósseis também podem ser encontrados em cavernas. Os restos orgânicos originais podem chegar a ela de formas diferentes. É possível que animais entrem buscando abrigo e alimento. Ficando presos e morrendo no interior da caverna. Ou que carcaças de outros animais sejam levados para dentro por predadores. Ou mesmo que restos orgânicos sejam transportados de fora para dentro durante chuvas fortes. Em geral, restos orgânicos são depositados junto com outros sedimentos inorgânicos, formando depósitos variados ao longo do tempo. Como mostrado antes, os materiais orgânicos desaparecem pela ação da decomposição. Mas é possível que alguns sejam rapidamente soterrados e isolados do ambiente externo. Possibilitando um registro impresso da matéria orgânica, caso haja ação combinada de outros fatores. Muito tempo depois, espeleólogos visitam e exploram as cavernas, trabalhando com cuidado no registro de suas particularidades. E a descoberta de fósseis é comemorada por acrescentar valiosas informações à pesquisa científica. E aí, pessoal, curtiram ver como é que esses fósseis são formados? Então, os fósseis, eles são muito importantes, porque a partir desse conhecimento que a gente tem dos animais, dos seres vivos que viveram antes da gente, a gente pode ter várias informações que são muito importantes, né? Então, a gente já viu as rochas magmáticas, a gente já viu as rochas sedimentares e agora a gente vai ver as rochas metamórficas. Então, as rochas metamórficas, ó, olha o nomezinho, já lembra uma palavra conhecida da gente, que é a metamorfose. E metamorfose quer dizer transformação. E isso tem tudo a ver com esse tipo de rocha. Então, as rochas metamórficas, elas são produzidas, né? Elas são formadas a partir da transformação de outras rochas. Então, a gente pode ter uma rocha que antes era magmática se transformando numa rocha metamórfica. A gente pode ter uma rocha que antes era sedimentar se transformando numa rocha metamórfica. Ou a gente pode ter uma própria rocha metamórfica se transformando em uma outra rocha metamórfica. Então, por isso que elas recebem esse nome. Então, nesse processo de transformação, que pode ser pela pressão, pela temperatura, elas acabam mudando a composição, né? Mudam os minerais que estão presentes dali. Então, isso é o que caracteriza essa transformação das rochas metamórficas. Então, como eu já falei para vocês, essas transformações elas vão ser resultado da ação da pressão, da temperatura sobre uma rocha qualquer ao longo de muito tempo, não é de uma hora para outra, não é um processo rápido. Então, isso ocorre, por exemplo, quando movimentos da crosta terrestre promovem o deslocamento de rochas magmáticas ou sedimentares para camadas mais profundas,
onde há o aumento da pressão e da temperatura, causando alterações na estrutura dos minerais que compõem essa rocha. Então, aqui eu trouxe alguns exemplos para vocês. O granito, por exemplo, que é uma rocha magmática, ele pode, por ação da pressão e da temperatura, se transformar no gneiss, que é uma rocha metamórfica. O arenito, que é uma rocha sedimentar, ele pode, por algum motivo, se transformar no quartzito, que é uma rocha metamórfica. Ou o calcário, que também é uma rocha sedimentar, pode se transformar no mármore, que é um exemplo de rocha metamórfica. Quem vai conduzir esse processo é a pressão e a temperatura, ao longo de muito tempo. E qual a importância da gente estar aqui estudando rocha, né? Por que que elas são importantes? Por que que é importante conhecer essas rochas? Vamos descobrir agora. Então, é muito importante, sim, conhecer esse material, né? Conhecer a rocha, conhecer essa estrutura. Porque eles são muito utilizados no nosso cotidiano. Eles são utilizados na construção civil, são utilizados na fabricação de joias, né? As pedras preciosas são rochas. Ela também tem relevância histórica, como é o caso dos fósseis, e também são fontes de conhecimento científico, né? A gente conhece o passado para a gente saber o que a gente pode fazer no futuro. E, além disso, algumas rochas elas podem ter propriedades medicinais, né? É o caso que tem aquelas fontes que muita gente fala que são fontes milagrosas. Na verdade, é a ação dos minerais que compõem ali aquela rocha daquele ambiente e libera esses minerais na água e pode trazer algum benefício para a nossa saúde, sim, para a nossa pele. Agora, um momento curiosidade, gente. O que é que eu quero mostrar para vocês? Isso daqui, ó. Estão vendo? O que é que esses fogos de artifício, né, que são bonitos, que a gente vê geralmente no final do ano, tem a ver com essas rochas e minerais? Vamos ver agora. Vou clicar aqui numa reportagem super interessante do mundo da educação. Então, vou ler aqui a reportagem para vocês. Química dos fogos de artifícios. Barulhos estrondosos acompanhados de faíscas reluzentes fazem dos fogos de artifícios convidados especiais nas comemorações. É assim nas festas de Réveillon, onde o céu se enfeita com um misto fascinante de cores. Todo esse brilho e glamour tem explicação na química. As diferentes cores são obtidas pela queima de diferentes compostos. E esses compostos são justamente os minerais que a gente estudou. Conheça agora os responsáveis pela coloração dos fogos que animam nossas festas. Então, aquela coloração prata que a gente vê geralmente nos fogos de artifício, né, que é chamada chuva de prata, é produzida, na verdade, pela queima de pó de titânio e alumínio. O dourado é provocado pelo aquecimento do ferro, que é um metal, né, e ele nos faz visualizar um tom de ouro. O azul é o cobre presente nos fogos de artifício que confere essa cor, né? Também é um exemplo de metal, que é retirado dos minerais. O roxo é a mistura de estrôncio e cobre e dá origem a um azul mais fechado. O vermelho, que tem essa cor rubra, ele surge da queima de sais de estrôncio e de lítio. O amarelo é o resultado da queima do sódio, que também é um mineral. E o verde é resultado da queima do bário. Então, essa é a química dos fogos de artifício. Então, toda vez que vocês verem agora esses fogos de artifício no céu, iluminando, trazendo aquele aspecto bem bonito que a gente gosta de ver, vocês vão lembrar que tem tudo a ver com essas rochas que a gente está estudando. Eles são retirados lá dessas rochas. E aí, pessoal, vocês gostaram do que a gente aprendeu hoje? Foi muita coisa, né? Por hoje é só. Vocês vão ficar com a atividade de casa, que vai ser passada para vocês pelos seus professores. Então, vocês vão fazer a atividade, vão tirar as dúvidas com eles, vão fazer a correção dessa atividade. E na próxima semana a gente se vê aqui de novo. Eu vou morrer de saudade de vocês, mas não se preocupem que a gente já tem encontro marcado na semana que vem. Então, pessoal, até a próxima. Tchau, tchau!